Quando a manhã se abre como uma página em branco, eu escolho começar pronunciando tua palavra, Senhor, e deixo que ela me escreva por dentro. Eu leio o Salmo 91 e encontro morada antes mesmo de sair da cama. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Não é apenas uma frase antiga, é endereço e ritmo para a alma. Eu me coloco sob tua sombra como quem aprende a respirar outra vez e digo com convicção: Tu és o meu Deus, meu refúgio, minha fortaleza, em ti eu confio. Antes do celular, antes das urgências, eu te coloco no topo da agenda. O dia ainda não me pediu nada, mas eu já te entrego tudo. Onde houver pressa, dá-me passos guiados. Onde houver barulho, dá-me discernimento. Onde houver peso, dá-me ombros firmes. Eu decido começar por ti, para não passar o dia correndo atrás do que só tua presença pode alinhar. Eu acolho tua promessa como quem se veste com roupa limpa. Tu me livrarás do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Laços têm aparência de atalho, mas apertam com o tempo. Eu renuncio à armadilha de decidir no impulso, ao nó da palavra atravessada, à sedução do caminho curto que cobra caro no final. Se alguma trama se preparar contra mim, desfaz antes que eu veja. E se eu já estiver enredado, envia tua mão para cortar a corda e recolocar meus pés no caminho seguro. Quanto à peste, eu trago para a luz do cotidiano. Pensamentos tóxicos, notícias que só alimentam medo, conversas que drenam esperança. Eu me escondo em ti e debaixo das tuas asas encontro o estado de ânimo que nenhum feed entrega. Tua verdade é o meu escudo e broquel, que ela se antecipe às setas das suposições e dos julgamentos precipitados, às acusações sem nome que tentam encostar no peito, às memórias de fracasso que desejam ditar meu presente. Eu proclamo sobre a manhã que não terei medo do terror noturno nem da seta que voa de dia. Se a noite deixou sobras na mente, varre com tua paz o que ficou sem resolução. Se o dia trouxer flechas de cobrança, expectativa, conflito, posiciona-me atrás do escudo da tua palavra. 1000 podem cair ao meu lado, 10.000 à minha direita, mas eu permanecerei de pé, não por dureza, mas por sustento. A queda dos outros não será espetáculo para minha vaidade, será alerta para minha humildade. Dá-me sensibilidade para socorrer, firmeza para não ruir junto, prudência para não repetir os mesmos passos. E quando eu contemplar a recompensa dos ímpios, ensina-me a não desejar nem temer o fim daquilo que não tem raiz em ti. Quero atravessar o dia inteiro com o coração instruído pela tua justiça, que não negocia a verdade e não terceiriza a compaixão. Tu és o meu refúgio. O Altíssimo é a minha habitação. Eu declaro isso sobre os cômodos da casa, sobre a rua que atravessarei, sobre o trabalho que me aguarda. Nenhum mal me sucederá, e praga nenhuma chegará à minha tenda, porque tua fidelidade não é figurinha que se cola no espelho, é cerca viva. Eu peço que tua proteção atue sem estardalhaço, decisões feitas com clareza, horários respeitados, acidentes evitados, amizades saudáveis, mensagens certas na hora certa, oportunidades com tua assinatura, encontros que somam, desvios que salvam. Eu cubro pelo nome cada pessoa que amo e te peço que estendas a mesma guarda sobre elas, que o medo coletivo não faça morada, que a ansiedade perca combustível, que a atmosfera da casa seja de descanso e de gentileza. Se o ambiente azedar, reacende em nós o hábito de pedir perdão rápido, de agradecer sem cerimônia, de reconciliar antes do pôr do sol, porque darás ordens aos teus anjos a meu respeito para me guardarem em todos os meus caminhos. Eu recebo essa logística do céu com humildade e responsabilidade. Que teus mensageiros me sustentem quando eu estiver distraído, que me advirtam antes do tropeço, que me empurrem para longe do precipício vestido de oportunidade. Se uma palavra áspera estiver para nascer, que ela perca as pernas antes de sair,
Se um gesto impaciente quiser governar a mão, que tua mansidão a retenha. Se um acordo injusto se apresentar simpático, que a minha consciência catequizada pela tua verdade levante a placa do não. E se for inevitável atravessar terreno pedregoso, que eu atravesse com sapatos de propósito e passo de fé. Eu piso o leão e a cobra, não com bravata, mas com autoridade emprestada. O leão pode rugir na forma de pressão, exploração, ira. A serpente pode sussurrar na forma de mentira, inveja, manipulação. Eu peço olhos treinados para reconhecer cada uma e solas firmes para não escorregar em suas táticas. Onde houver violência, que eu seja barreira. Onde houver engano, que eu seja luz. Onde houver veneno, que eu seja antídoto. Orienta a minha fala para que ela seja firme sem ser ferina, doce sem ser fraca, direta sem ser desleal. E guarda meu coração da tentação de vencer de qualquer jeito. Prefiro perder na lógica do dia a violar teu governo sobre mim. Tua vitória não é atalho, é caminho. Ensina-me a caminhar, porque me amaste, diz o Senhor, eu te livrarei. Colocar-te-ei em retiro alto, porque conheceste o meu nome. Eu me agarro a essa promessa e traduzo para a agenda. Livramento de pessoas semeadoras de caos, de míopes conselhos, de minhas próprias teimosias. Retiro alto em decisões complexas, em ambientes tensos, em lutas que não se vencem com força humana. Que esse lugar elevado seja essa visão que tu dás. Ver adiante e por cima, sem arrogância, apenas com sobriedade. Que eu resista ao ímã do drama e não confunda volume com importância. Ajuda-me a escolher batalhas, a priorizar o que é eterno dentro do que é urgente, a dizer sim ao que alinha, não ao que desfigura, depois ao que pode esperar. Eu te invoco e tu me respondes. Estarás comigo na angústia. Essa parte me consola porque garante presença antes de resultado. Se a pressão apertar ao meio-dia, lembra-me de respirar teu nome antes de responder mensagens, antes de justificar, antes de acusar. Se a má notícia vier, não me deixes negociar minha identidade com a circunstância. Se algo quebrar, primeiro senta comigo no chão. Depois, aponta os materiais e os lugares por onde recomeçar. Eu confio que me livrarás e me glorificarás. E eu traduzo glória como maturidade que permanece, pacificação que contamina, caráter que resiste. Alongarás meus dias e me mostrarás tua salvação. E eu te peço que cada hora de hoje seja plena de sentido. Menos desperdício, mais presença, menos ruído, mais essência, menos pressa, mais direção. Eu abençoo o caminho que se desenhará do portão de casa para o resto do mundo. Guarda minhas saídas e entradas, a rua e o transporte, os cruzamentos e as esquinas, as filas e as salas. Se for preciso esperar, que eu espere sem azedar. Se for preciso apressar, que eu não atropele pessoas. Se for preciso recuar, que eu não chame covardia o que é prudência. Entrega-me encontros necessários, conversas que abrem janelas, silêncios que evitam danos. Faz com que cada tarefa tenha começo e fim honestos e que a excelência não amargue meu humor nem desumanize minha linguagem. Quando a fadiga ensaiar discurso, oferece-me descanso sem culpa e foco sem tirania. Ensina-me a terminar o dia com o mesmo coração com que o comecei em ti. Eu cubro com oração quem está comigo de perto e de longe. Famílias, amigos, colegas, vizinhos, os que me apoiam e até quem me resiste. Onde houver ferida, que a tua paz entre primeiro. Onde houver muro, que uma porta se insinue. Onde houver silêncio pesado, que a ponte se proponha. Afasta de nós a cultura do cancelamento, da suspeita automática, da resposta que vira faca. Dá-nos memória curta para a ofensa e longa para a graça recebida. E se eu for a causa da dor de alguém, dá-me prontidão para assumir a responsabilidade, reparar o dano, reconstruir a confiança. Não permitas que a tua palavra nos sirva de escudo para manter durezas, antes que ela nos faça maleáveis sem perdermos o prumo. Eu apresento meu trabalho e estudo como altar, não como ídolo. Toma as metas,
planilhas, prazos, provas, atendimentos, projetos, atendimentos, vendas, relatórios. Que eu não perca a alma tentando ganhar o mundo, nem chame favor o que é apenas fuga. Se uma porta se abrir, que seja tua. Se fechar, que eu entenda tua bondade nela. Dá-me criatividade que serve e não se serve dos outros, competência que não humilha, coragem para admitir erro e recomeçar, sabedoria para celebrar pequenas vitórias sem me embriagar. E quando eu entregar aquilo que fiz, que a minha assinatura traga junto um perfume de justiça e de paz, mesmo para quem não crê como eu creio. Eu te peço, por fim, que o Salmo 91 não seja apenas texto lido de manhã, mas atmosfera respirada o dia inteiro. Que a sombra do Onipotente não se apague quando o sol elevar a temperatura das urgências. Que teu escudo não se esqueça no rodapé das promessas, mas fique sempre entre mim e a seta que se levanta. Que teus anjos não sejam lenda nas paredes, mas cooperação invisível nos corredores da vida. E que quando a noite vier, eu reconheça tua mão nos intervalos, nos desvios, nos sorrisos, nas lágrimas que me educaram e diga com gratidão: eu venci o dia porque não caminhei sozinho. Em nome de Jesus, eu consagro esta manhã, aceito teu governo, escolho tua paz, recebo tua força e sigo. Amém. Eu caminho para o meio da manhã com a mesma decisão com que a comecei, habitando em ti. O relógio acelera, as pessoas pedem, a agenda aperta, mas eu me recuso a sair do teu esconderijo. Enquanto respondo mensagens, eu sussurro teu nome. Enquanto reviso tarefas, deixo tua palavra ser régua do meu sim e do meu não. Onde eu perceber pressa travestida de importância, eu pedirei calma. Onde a ansiedade tentar me negociar resultados, eu pedirei fidelidade no processo. Ensina-me a manter o coração ancorado enquanto as mãos trabalham, a respirar fundo antes da reação, a cultivar sobriedade que não se confunde com frieza. Eu escolho não competir com ninguém, somente cooperar com o propósito. O salmo que lhe cedo não fica no travesseiro. Ele caminha comigo para a mesa, para a rua, para as conversas que exigem delicadeza e firmeza ao mesmo tempo. Se algum laço tentar se apresentar como solução fácil, dá-me olhos limpos para enxergar as fibras que apertam com o tempo. Não me deixes confundir atalho com providência. Eu renuncio ao hábito de resolver o que me incomoda, passando por cima de pessoas, ignorando sinais, abafando tua voz. Em vez de subir degraus de orgulho, eu escolho trilhas de humildade, onde os pés não escorregam. Se houver propostas que ferem minha consciência, que a tua verdade, meu escudo, fique entre mim e elas. Se a crítica vier com espinhos, dá-me a graça de filtrar o aprendizado sem engolir o veneno. Se o elogio vier com açúcar demais, dá-me o antídoto contra a vaidade. E quando eu não souber o que fazer, que eu tenha coragem de admitir, pedir ajuda e esperar tua orientação sem me sentir menor por isso. Tu disseste que tua verdade é meu escudo e broquel. Eu a ergo diante das flechas invisíveis da comparação, das narrativas que me diminuem, dos tem que ser agora que tentam me comandar. Eu não viverei como refém do olhar alheio. Dá-me raiz para não voar ao sabor do vento do aplauso. Dá-me tronco para não rachar no primeiro vendaval de reprovação. Se eu tiver de corrigir alguém, põe sal na minha fala. Se eu for corrigido, põe humildade nos meus ouvidos. Ensina-me a usar a verdade como proteção e abrigo, não como martelo contra quem está frágil. A tua palavra não me autoriza a ser duro com os outros para ser brando comigo. Antes, ela me convida a ser inteiro, sem duplicidade, sem máscaras, e ainda assim, terno com quem tropeça, lembrando que eu também tropeço. Eu atravesso as ruas e os corredores, lembrando que, onde eu for, tua presença vai primeiro. Livra-me dos acidentes que se evitam com atenção e dos que só o teu cuidado enxerga.
Guarda meus passos do tropeço distraído, dos semáforos de alma quebrados, das esquinas onde o humor azeda sem motivo. Se eu negociar prazos, que eu não venda minha paz. Se eu tiver que dizer não, que o faça sem endividar o coração com culpa. Se eu disser sim, que isso não me escravize, mas me comprometa com alegria. Protege-me da tentação de fazer tudo sozinho. Lembra-me de que a cooperação não é sinal de fraqueza, é sabedoria de quem sabe que os ombros repartidos aguentam mais peso. Tu dás ordens aos teus anjos a meu respeito. E eu agradeço por uma logística do céu que não aparece nas fotos, mas sustenta as horas. Que eles me rodeiem nas escolhas pequenas que possuem consequências grandes. Quando eu estiver a um clique de me arrepender, que uma mão invisível me interrompa. Quando uma palavra estiver para sair sem amor, que ela perca fôlego antes de ferir. Quando uma lembrança antiga se vestir de acusação, que eles me lembrem da cruz e silenciem o acusador. Se eu precisar de coragem para enfrentar um conflito necessário, que teus mensageiros reforcem minhas pernas. Se eu precisar de recuo para não estourar o fio da comunhão, que eles puxem minha rédea com mansidão. Eu piso o leão e a serpente sem alarde. Leões podem rugir na forma de pressões feitas com sorrisos, cobranças travestidas de urgência, expectativas que me querem maior por fora do que por dentro. Cobras podem sussurrar na forma de fofoca sedutora, manipulação disfarçada de cuidado, atalhos com cheiros de sucesso. Dá-me um ouvido treinado para reconhecer timbres e um coração que não negocia convicções por conveniência. Onde o rugido chegar, que eu não me encolha, nem retribua com grito, mas com firmeza mansa. Onde o sussurro vier, que eu não me encante com atalhos, mas me lembre do que sela minha identidade. Sou teu e é o teu ritmo que dita meus passos. Se eu errar, que eu conserte sem teatralizar. Se eu acertar, que eu siga sem me vangloriar. Tu prometeste retiro alto para quem te conhece pelo nome. Ele não é fuga covarde, é lugar de visão. Leva-me para cima quando a discussão quiser me arrastar para baixo, quando a ofensa pedir palco, quando o ressentimento achar que tem direito de residência. Do alto, ajuda-me a ver o quadro inteiro, a linha do tempo, os medos escondidos por trás das bravatas. Do alto, mostra-me o que vale insistir e o que vale soltar. Se eu tiver de abrir mão, que seja por maturidade, não por desistência. Se eu tiver de insistir, que seja por propósito, não por teimosia. E enquanto eu estiver nesse mirante da tua graça, afina meu olhar para os sinais de gentileza que deixas pelo caminho. Um e-mail resolvendo o que parecia emperrado, um encontro casual que vira resposta, uma pausa que chega antes do desgaste. Se a angústia bater à porta, eu não esconderei minha fé atrás de frases feitas. Eu te invocarei com a sinceridade de quem sabe que presença vem antes de solução. Senta comigo se eu me sentir menor que o problema. Respira comigo se a ansiedade acelerar. Caminha comigo até o lugar onde eu devolvo o que não posso controlar. Dá-me linguagem para dizer o que dói sem dramatizar, e silêncio para ouvir teu conselho sem racionalizar. Se for hora de agir, dá-me passo certo. Se for hora de aguardar, dá-me paciência que não se traveste de preguiça. E quando o alívio vier, que eu reconheça tua mão, não a coincidência. Quando a resposta tardar, que eu não me torne cínico, mas mais profundo. Eu cubro minha casa de novo, agora com detalhes. Guarda a porta contra invasões de violência e de desunião. Varre o ar das palavras ásperas que sobram e das ironias que ferem mais do que um grito. Treina-nos na arte de pedir desculpas sem manual, de agradecer sem cerimônia, de ouvir sem armar defesa. Não deixes que a exaustão do trabalho vire licença para a grosseria. Que o jantar não seja tribunal, mas mesa de reconciliação. Ensina-nos a celebrar pequenos progressos, a benzer a rotina, a regar o jardim do comum com gestos de consideração. Onde houver criança, dá-nos paciência e exemplo. Onde houver idoso, dá-nos honra e tempo.
Onde houver silêncio pesado, dá-nos uma música, uma oração, um toque que não cobra. Eu apresento as finanças sem medo e sem avareza. Livra-me da mentalidade de escassez que faz da ansiedade um gerente. Ensina-me contentamento que não acomoda e generosidade que não posa. Abençoa o trabalho honesto, abre portas onde há preparo e fecha as que só trariam perda de alma. Dá-nos disciplina com o que entra e o que sai, sabedoria para planejar, simplicidade para não complicar o que pode ser simples. Se uma conta assustar, dá-nos criatividade e serenidade para negociar. Se vier aumento, dá-nos responsabilidade e gratidão. Que eu não faça do dinheiro um salvador, nem um vilão, mas um servo que eu governo com tua mente. Eu trago à memória os que atravessam enfermidades. Coloca teu bálsamo nas dores que o remédio não atinge. Sopro novo nos pulmões cansados, descanso no corpo em guerra. Abençoa os profissionais de saúde, as filas, os exames, as salas de espera. Dá-nos testemunhos de reversões, mas também coragem para atravessar processos sem perder o espírito. Onde o medo domina, que a tua paz desmonte o palco dele. Onde a solidão isola, que a tua presença se mostre em gente de carne e osso que liga, visita, prepara sopa, corre junto. Eu revisito minhas metas do dia à luz do que te entreguei pela manhã. Se algo perdeu o sentido, eu te peço liberdade para ajustar a rota. Se algo ficou maior do que deveria, dá-me coragem para diminuir. Se algo depende só de mim, eu faço. Se depende de muitos, eu coopero. Se depende de ti, eu espero trabalhando. Coloca nos meus olhos essa capacidade de distinguir. E ao finalizar cada tarefa, ensina-me a agradecer, porque a gratidão impede que eu transforme feitos em identidade. Eu não sou meus resultados, eu te pertenço. Por isso que o ritmo que eu mantenho não me roube do que é mais valioso, estar contigo enquanto faço. Eu intercedo por quem me contrariou, por quem não me entende, por quem me malinterpreta. Que eu não devolva com a mesma moeda. Que eu desarme o ciclo respondendo com verdade e gentileza, firmeza e paz. Se for necessário confrontar, dá-me palavras justas e espírito manso. Se for melhor silenciar, dá-me elegância para não usar o silêncio como punição. Ensina-me a abençoar de verdade, inclusive quando ninguém vê, inclusive quando nada muda. Às vezes, o milagre começa no lugar secreto e só brota na superfície depois de muito tempo. Eu te peço, enfim, consistência até o cair da tarde, que eu termine como comecei, debaixo da tua sombra. Se ao meio-dia o calor aumentar, que teu abrigo não se torne teoria, mas frescor real. Se o cansaço vier, que eu não seja cruel comigo nem com os outros. Se a vitória vier, que eu não perca a delicadeza. Quando eu olhar o que já vivi desta manhã até agora, que eu reconheça pequenos livramentos. A palavra que não saiu, o passo que não dei, o convite que declinei, a porta que se abriu com teu selo. Que isso treine meu coração a notar tua mão nos detalhes, para que, ao chegar à noite, eu tenha histórias para contar. Não de como fui grande, mas de como tu foste bom. Em nome de Jesus, eu sigo, guardado, guiado e grato. Amém. Eu chego ao fim do dia como quem atravessou um vale com o coração firmado em ti. O sol baixa e as sombras se alongam sobre as ruas, mas dentro de mim há claridade suficiente para agradecer. Repasso, com calma, os momentos em que a tua mão esteve por perto. A ligação que chegou na hora exata, a palavra que não pronunciei e me poupou de ferir, a ideia simples que destravou um impasse, a serenidade que venceu o impulso. Não venci pessoas, venci medos. Não calei a verdade, deixei que a tua verdade fosse meu escudo. E percebo mais uma vez que caminhei debaixo das tuas asas, como promete a tua palavra. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Eu habitei, Senhor, e por isso descansei. Eu consagro o entardecer e o caminho de volta para casa.
Que o trânsito não roube a paz semeada, que buzinas e filas não governem minha disposição. Se eu encontrar impaciência, que eu responda com mansidão. Se eu perceber injustiça, que eu não devolva com dureza, mas com firmeza temperada. Guarda-me dos acidentes invisíveis, dos centímetros que separam o livramento do lamento, dos segundos que mudam histórias. Dá-me atenção, prudência e gentileza na direção, que eu prefira ceder espaço a disputar razão, e que cada parada seja a oportunidade de respirar tua presença. Quando a porta de casa se abrir, que entre comigo o ambiente do teu refúgio. Que o lar seja território de reconciliação, que o peso acumulado ao longo do dia não se transforme em aspereza. Toma as palavras antes que elas saiam, filtra os tons, abranda os gestos. Ensina-me a ouvir mais do que responder, a perguntar antes de supor, a acolher antes de consertar. Se houver correção a fazer, que seja a serviço da paz e não da vaidade. Se houver alegria para celebrar, que a celebração não esqueça de quem veio o favor. Que esta casa fique marcada pela leveza da tua presença. Eu lembro, Senhor, daqueles que cruzaram meu caminho hoje. Apresento colegas de trabalho, clientes, vizinhos, amigos, os que concordaram e os que discordaram. Abençoa a todos com a mesma generosidade com que me guardaste. Onde houver gente lutando em silêncio, envia consolo. Onde houver ansiedade, derrama paz. Onde houver decisões pesadas, ilumina com sabedoria. Eu interrompo, em teu nome, o ciclo de malquerença e comparação que às vezes circula como seta ao meio-dia. Recuso ser correia de transmissão de boatos e ressentimentos. Escolho ser trilha por onde tua bondade caminha. Eu te ofereço também o resultado das tarefas inacabadas. Abençoa o que está em processo. Protege o que está pronto. Guarda o que aguarda a resposta. Que nenhum atraso se torne tirano. Que nenhuma urgência se torne ídolo. Reensina meu coração a separar o essencial do barulhento. Faz-me lembrar que eu não sou o salvador de ninguém. Sou cooperador da tua graça, e tu és quem coordena tempos, portas e caminhos. Se algo hoje fechou, dá-me serenidade para não forçar fechaduras. Se algo abriu, dá-me sobriedade para não confundir oportunidade com pressa. Agora, enquanto a noite se aproxima, eu me cubro com a promessa. Não temerei o terror da noite, nem a peste que anda na escuridão, nem a mortandade que assola ao meio-dia. O medo veste outros nomes. Preocupação repetida, memórias que doem, previsões sombrias. Eu escolho habitar, e quem habita descansa. Entrego-te os cenários que minha mente insiste em projetar com finais trágicos. Recuso a imaginação que pune por antecipação. Em vez disso, sento-me contigo e respiro, sabendo que tua verdade é escudo e broquel, que tua palavra é muro em volta e claridade por dentro. Estende, por favor, esse mesmo abrigo sobre os meus. Guarda os que amo do acidente, da surpresa mal intencionada, do conselho tolo, da distração fatal. Que teus anjos acampem ao redor dos quartos, das portas, dos percursos, dos sonhos. Se algum pesadelo tentar visitar, que seja interrompido pela tua paz. E que a criança, o jovem, o adulto e o idoso despertem com o coração seguro. Se alguma enfermidade ronda, que tua mão detenha o avanço e fortaleça defesas. Dá sabedoria aos médicos, precisão aos exames e disciplina aos tratamentos. Onde houver dor, que haja alívio. Onde houver cansaço, que haja restauração. Eu oro também por reconciliações que o dia não concluiu. Onde houve mal-entendidos, que a noite apague a aspereza e amanheça com humildade para pedir perdão e disposição para reconstruir. Onde houve palavras atravessadas, que a lembrança delas venha acompanhada de arrependimento e não de justificativa. Se eu feri, move-me ao conserto sem orgulho. Se fui ferido, move-me ao perdão sem cálculo. Não nos deixes colecionar pequenas rusgas, como quem ajunta pedras no bolso, porque elas pesam a caminhada e distraem do destino.
Ensina-nos a perdoar depressa e a nos reconciliar com sinceridade. Eu reviso diante de ti as escolhas de hoje e rejeito a culpa estéril que só acusa sem transformar. Se errei, confesso. Se acertei, agradeço. Em ambas as situações, me prostro, porque tanto o erro quanto o acerto revelam que dependo de ti. Que a memória deste dia não vire altivez por causa do que deu certo, nem desespero por causa do que faltou. Que ela seja a escola. Dá-me a graça de aprender sem me chicotear, de crescer sem me engrandecer. Protege-me do olhar que só enxerga o que falta e nunca percebe a abundância da tua mão. Eu me aproprio com reverência da parte final do Salmo. Porque me amou, eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Eu não uso promessa como amuleto. Recebo como aliança. Eu te amo porque tu me amaste primeiro. Eu te invoco porque sei que inclinas teu ouvido. Se a angústia me visitar, eu não a esconderei. Eu te chamarei para dentro da sala e juntos atravessaremos a noite até amanhã. Se a honra chegar, não me deixes esquecer de quem veio o brilho. Lembro do país, da cidade, dos que governam e dos que servem. Derrama justiça que não se compra, sabedoria que não se vende, coragem que não se intimida. Preserva os vulneráveis, alcança os esquecidos, sustenta os que socorrem. Faze-nos povo que não cruza os braços, mas dobra os joelhos e estende as mãos. Que a tua igreja seja sal que preserva e luz que ilumina sem queimar. Corrige-nos quando preferimos a polarização ao evangelho. Chama-nos de volta quando trocamos oração por ira e serviço por aplauso. Se alguém terminará este dia em leito de hospital, que sinta teu abraço no frio do ar-condicionado e no ritmo das máquinas. Se alguém se deita sem ter com quem dividir as notícias, que tua voz preencha o quarto e diga com doçura: eu estou aqui. Se alguém chora um luto recente, sustém com teu consolo e dá lembranças que doem sem destruir. Se alguém celebra uma conquista, dá-lhe humildade e gratidão para que a vitória não roube o lugar da dependência, que a tua presença alcance lugares onde meu corpo não alcança e que tua mão opere onde minhas mãos não podem. Eu preparo meu sono como quem arruma um altar, desligo as telas para ligar a alma, entrego-te os assuntos que tentam invadir a última hora, os gatilhos que me deixariam ruminando o que não posso resolver à noite. Ponho diante de ti a agenda de amanhã e recebo o dom do desapego, fazer o que cabe a mim e descansar onde só tua mão alcança. Em nome de Jesus, declaro sobre minha mente um manto de paz. Pensamentos cativos à obediência de Cristo, emoções alinhadas à verdade, corpo relaxado sob teu governo. Que nenhuma seta se esconda na escuridão, porque tua luz acende no interior. Antes de fechar os olhos, eu abençoo, em voz baixa, cada cômodo. Abençoo a sala para conversas honestas, a cozinha para partilhas generosas, o quarto para descanso e aliança, a porta de entrada para chegadas seguras e partidas em paz. Eu unjo pela fé as maçanetas que toco, a mesa onde trabalho, a cadeira onde oro, o canto onde leio. Eu não idolatro paredes, eu consagro propósitos. Que este espaço, pequeno ou grande, seja uma tenda onde tua glória gosta de habitar. Onde houver peso espiritual, que se dissipe, onde houver inquietação, que se transforme em louvor. Eu concluo com duas palavras que sustentam a vida inteira. Obrigado e eis-me aqui. Obrigado pelo pão e pelo perdão, pelos nãos que evitaram quedas, pelos sims que abriram caminhos, pelos ainda não que amadurecem à espera. Obrigado pelos livramentos perceptíveis e pelos invisíveis. Obrigado pela paciência quando minha pressa quis te ensinar a ser mais rápido. Eis-me aqui de novo, pequeno e amado, desejando acordar no mesmo esconderijo, sob as mesmas asas, com a mesma certeza. 1000 podem cair ao lado e 10.000 à direita, mas tu me cercas com tua fidelidade.
Antes de adormecer, consagro as primeiras horas de amanhã. Entrego o caminho que percorrerei, as conversas que terei, os papéis que assinarei, as filas e as telas que me aguardam. Que eu comece pela tua presença e não pela pressa. Que o pão do trabalho venha depois do pão da vida. Que teu sussurro anteceda o ruído. Envia teus anjos à frente, preparando encontros e desviando armadilhas, abrindo portas que ninguém fecha e fechando portas que não devo atravessar. Alinha meus desejos ao teu querer, para que a vitória de amanhã seja a obediência de hoje, e que a obediência de hoje já seja descanso para minha alma. Por fim, firmo minha esperança onde nada pode roubá-la, em ti. Nem elogio, nem ofensa, nem saldo positivo, nem imprevistos, nem céu limpo, nem tempestade repentina mudam quem tu és. Tu permaneces, tua bondade não cansa, tua fidelidade não falha. Eu me agarro a isso e repito em silêncio, com a casa em paz. Quem habita no esconderijo do Altíssimo descansa à sombra do Onipotente. Amém.